Esperar mais alguns minutos. Boa noite, boa noite. Como é que está o áudio ou a imagem, Salete? Thaís, entrando, tudo bom, Thaís? Áudio e imagem, ok. Rafael Viana, como é que tá? Áudio, imagem, tranquilo. Beleza. Já estamos aí com quatro colegas. Opa, Carlão. Tudo ok, tudo certinho, áudio, imagem. Cinco. Carla entrando. Tudo bem, vamos ver se vai segurar nessa. É, vai ficar toda hora entrando e saindo, né, Carla? Olá, Carla entrando, tudo bom, Carla? Áudio, imagem, ok, ok. Oi, professor. Tudo bom? Bem, 19:01, já temos seis colegas, tem mais quatro aí para entrar, estou entrando aos poucos, né? É, pessoal, como eu falei anteriormente, né, essa aula ela é gravada, tá? Ela é gravada, então depois a gente vai editar ela bonitinho, ajeitar e vai colocar lá no YouTube. Mas ela fica disponível só para vocês. Então, depois de terminar aqui o evento, né, vou mandar mensagem para os colegas, né, para passar o e-mail, que através desse e-mail que você vai passar, é que você vai poder acessar o YouTube e acessar e ver essa aula, tranquilo? Mas não faria muito sentido, né? Você pagou para assistir a correção e aí está livre lá para todo mundo. Não, vai estar livre só para, né, para aquela conta, para aquele e-mail, para quem está efetivamente matriculado. Que por algum motivo, ou não por assistir completo, ou né, quer dar uma revisada, é, a gente sabe que é, a tendência é de se estender um pouquinho mais essa prova do civil, então, a prova você quer rever alguma questão, você vai lá e assiste o vídeo, beleza? Então, lá, 19:02, está na hora, de fazer os comentários das nossas pessoas. Todo mundo recebeu a lista. É, 30 questões, é isso que a gente pretende fazer toda segunda. Espero que o pessoal tenha, né, conseguido dar uma olhada, né? Veja, é, claro, alguns fecharam, né, fizeram a matrícula hoje, mandei agora há pouco a lista. Não deu tempo, óbvio, não deu tempo. Mas como você sabe, segunda-feira que vem tem de novo, são dois eventos que eu quero manter, domingo do Marcelo e essa segunda-feira de exercícios, tá? Então, a gente já vai abrir as matrículas, você faz a matrícula, já recebe a lista e tem até segunda-feira que vem para poder resolver e acompanhar o comentário, tá vendo? Mas hoje não, a gente vai bem assim mesmo, né? É, sem tempo para resolver, vamos resolver junto. A primeira questãozinha, é, até vamos ver como é que você acha que é melhor assim ou não. Ó, olha só, eu vou jogar para lá, as pessoas, tá? E aí a gente vai comentando. Se deve ter impresso, né? Para quem não conseguiu imprimir, dá uma olhadinha por aí. Questão número 1. O gerente de uma equipe encarrega um funcionário de digitalizar uma série de documentos, contendo cada um somente textos digitalizados em antigas, né? Digitados, né? Em antigas máquinas de escrever. Primeiro, se a antiga máquina de escrever foi datilografada, não digitada. Tudo bem, tudo bem. O tipo de equipamento e classe de software que permite proceder a essa digitalização de tal forma que o documento digitalizado possa ser editado, por exemplo, lá no Word, para nós não cair o Word, ou trocar vídeo, Write, para ser editado, trabalhado em qualquer editor de texto, né, é respectivamente. Então, o que que acontece? O nosso amigo tem um material impresso, né,
e ele quer digitalizar, só que se ele digitaliza muitas vezes, ele transforma isso em uma imagem, uma foto. Né? Eu vou aumentar, diminuir, né? Contraste, brilho, coisas de imagem. Mas não, eu quero aproveitar aquele conteúdo, aquele texto. Eu quero aproveitar aquele texto. Então, eu vou usar o scanner e associado ao scanner, eu vou usar uma ferramenta. Aí a parte de software me comentou. A parte de software me comentou, né? Ó, até coloquei o teste aqui para ver se está tudo bonitinho, né? O software está conseguindo ver certinho. A parte de software que ligou, né, ele vai utilizar para isso, é um chamado de OCR. OCR. O que vem a ser o tal OCR? Reconhecimento ótico de caracteres. Então, ao digitalizar, ele vai pegar e escanear e vai reconhecer letrinha, letrinha, caractere a caractere e transformar isso em um arquivo texto. Por ser sincero, isso não funciona 100%. Dependendo do texto que você usar, né, algumas palavras em itálico, alguns acentos, que meio que se atrapalha, que se mistura, né, tem que dar uma revisãozinha. Tem que dar uma revisão. Outra aplicação legal para isso, você encontra muitas vezes os radares. Esses que estão espalhados pela cidade. Onde ele vai tirar a foto, a placa, o carro, né? Claro que não. Tá? Se você passou em excesso de velocidade, algum tipo de infração, ele vai tirar essa foto e ele vai reconhecer a placa. Ali fica mais fácil, porque na verdade é o tipo de fonte utilizado na placa, o tipo de caractere usado, o padrão é meio mesmo. Né? Não tem acento. Por isso que algumas pessoas usam aquela malandragem de colocar um fitinho para o senhor do ouvido, né? Colocar um penduricalho, para que na hora que ele tirar a foto, aquela fita fica atrapalhando. E aí, na hora do reconhecimento, o software reconhecer, ele pode confundir um O, uma outra letra, um, né? Pode confundir realmente. Tá? Mas aí, claro, se o guarda pegar você com essas penduricalhas, você vai arrumar encrenca também. Tranquilo? Então a ferramenta aqui é software, aqui é OCR. E o componente físico é o scanner, né? Scanner, o digitalizador. Lembrando que o edital fala, tem lá uma parte do edital que fala, né? Parte periférica, impressoras e digitalizadores. Aqui nas alternativas nós temos printer, impressora, não, é o scanner. E aí o nome da ferramenta é o tal do OCR. Com isso, joga lá, resposta aqui para nós, letra B de bola. Beleza? Letra B de bola. Deixa eu dar uma olhadinha aqui que o pessoal colocou de comentário, né? Qualquer dúvida, vai jogando aqui, tá? Vai jogando aqui no chat. A tela está invertida. Thaís, a gente verificou o seguinte, quando você, né, você deve ter um quadrinho dividido aqui no canto, quando você clica nele, quando você dá uma alfinetada nele, você vai fixar ele, a tela vai corrigir. Né? Testa aí para ver se dá certo. Ó, já arrumou? Beleza! Cara, desculpa, eu também sou, né, novo nessas situações. Cara, me bati um monte para isso. Aí, conversando com as pessoas mais experientes, né? É assim mesmo, mas o usuário me enxerga certinho. Cara, não enxerga, não. Vamos fazer o teste. Ah, mas você tem que clicar para alfinetar a minha pessoa, né? Para fixar aquela imagem. Aí ele coloca correto. O próprio software do Google Meet faz esse trabalho da inversão para a apresentação. Perfeito? Legal. Beleza. O meu também está, né? Eu não sei se é o meu problema, tá aí, já arrumei, obrigado, né? É. Bem, tento fazer isso, né? O que a gente falou? Clica na imagem no quadradinho do lado, para ele ficar na posição central e ele deve ficar de forma correta. Ok? Boa! Vamos lá. Questão número 1. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu só anotar aqui o nosso gabarito para quem entrar depois. Aí o cara poder assistir, né? Vamos colocar aqui já. Letra bilhola. Tá vendo ali bonitinho? Vamos para a próxima. Mais alguma dúvida? Podemos seguir? Estamos com 9 colegas, na verdade, né? 3, 4, 5, 6, 7, 6.
Um sou eu para o meu retorno, né? E os outros dois é minha tela e minha câmera. Então, né, tem seis alunos. Era para ter mais quatro aí. Os caras vão assistir depois, eu vou entrar no meio do caminho. Vamos para a próxima questão. Deixa eu lá na questão. No Linux, qual comando mostra o conteúdo de um arquivo binário ou texto? Tá? Um arquivo binário é um arquivo de comando, né? A pessoa quer ver a programação, as instruções para dentro, como é que ela foi criada, tá? Ou um arquivo texto? Pensa um texto. Você tem uma relação de aprovado, você tem uma, né? Um texto qualquer, beleza? Só que em ordem inversa do arquivo. Mas por que que diacho a pessoa quer assistir na ordem que quer assistir? Que é ver o conteúdo na ordem inversa. Não faz sentido. Entendeu? Existem situações que, de repente, você vai querer ver na ordem inversa. Né? Deixa eu comentar. Primeiro, vamos ver qual é o comando. O comando que a gente usa, vem aqui para mim, né? O comando que a gente usa para ver o conteúdo de um arquivo, não é o conteúdo de um diretório. O conteúdo de um diretório é o ls, para listar. Mas o comando para ver o conteúdo de um arquivo, o que tem esse arquivo aí? Estou, né, curioso, quero saber o que tem esse arquivo. Pois é, bicho curioso. Qual é o bicho curioso? O gato. Então, o comando para ver o conteúdo de um arquivo é o gato. O cat. Cat vê o conteúdo do arquivo. Bicho curioso vê o conteúdo do arquivo. Agora, só que aqui eu quero ver na ordem inversa. E aí? Gato ao contrário. Tá de sacanagem. É. Gato ao contrário. Tac. Ok? Então, o TAC ele vai visualizar o conteúdo desse arquivo na ordem inversa. Tá bom. Professor, eu até posso aceitar isso. Né? Achei meio ridículo, achei meio estranho, a dica é tosca, né? Mas eu vou aceitar. Mas, então, pra quê? Pensa assim, eu sou um programador, eu estou construindo um software, tá? Estou há dias e dias programando. Cara, já foram milhares de linhas. Aí eu quero apresentar isso para um colega, para ele dar continuidade ou algo assim. Ao pedir para visualizar o arquivo, meu arquivo de programa, eu não quero ver as linhas iniciais. Eu quero mostrar para ele lá o finalzinho, onde eu parei. Então eu quero visualizar o fim. Você dizer, pause. Deve ter uma instrução para jogar lá no fim ou algo assim. Tem. Mas também tem um comando que visualiza, né, de trás para frente. Tá? Ele vai exibir o conteúdo de trás para frente. Olha. É uma instrução que eu acho, né, uma aplicação para isso. Agora, um arquivo texto, né, já acho mais, né, não tão provável, não tão comum. Mas não estamos aqui para avaliar se o comando é útil ou não. Estamos aqui para dizer, existe o gato ao contrário. O gato ao contrário é o TAC. Com isso, aqui para nós, volta lá, temos TAC, CAT, RN, CP e MV. Olha que barbada. O RN é para remover, não é o que você quer. O CP é para copiar e o MV para mover ou renomear. Sobrou o gato ou o gato traz para frente. Como ele quer na ordem inversa, tasca e TAC. Dois, letra A. Joguei lá. Dois, letra A. Ok? Tranquilo? Boa, né? Boa essa. Quer dizer, no mínimo curiosa. Eu sei que a prova não quer situações como essa, então algo mais básico. Mas essa aqui realmente, né, se cair em prova, agora você vai lembrar do gato de trás para frente. Perfeito? Literalmente, né, essa meia matéria de trás para frente, frente para trás. Esse é o objetivo. Vamos lá, então, comentários. Márcio, se tiver um microfone, o som deve melhorar. Tá ruimzinho o som, Carlos? Tá ruim?
Deixa eu ver aqui. Eu tinha colocado aqui o microfone, não sei se. Né? Deixa eu só voltar aqui. Eu coloquei na bancada, né? Coloquei na bancada, acho que não está pegando o geral. Vamos lá. Vê se melhor agora, melhor assim. Restringe um pouco o movimento, peguei o microfone sem fio, mas tranquilo, qualquer coisa a gente vai se ajeitando. Só responder se está melhor. Está melhor. Está melhor o áudio assim? Olha aí, né? Tá. Não está melhor isso? E caramba! Vou fazer assim, usa uma outra malandragem que a gente. Para mim está igual. Usa uma outra malandragem que a gente estava fazendo na aula anterior. Vou tentar usar o microfone do celular, ok? Então, só segura um pouquinho aqui. Deixa eu só. Para mim melhorou o som para entender, né? Olha só. E agora? E agora melhor? Tá, deixa eu tirar esse aqui, deixa eu tirar isso daqui, né? Aí você já vê que está melhor assim com o. Bem melhor! Pô, assim que eu gosto, cara. Né? Tá bom, né? Bem melhor. Saiu do túnel, né? tem pouco túnel aqui em Curitiba, né? Tava no deles, né? Já saiu, agora tá melhor. Valeu, Fernão. Né? É isso. A gente vai aprendendo, a gente vai trabalhando junto. Concordo. O microfone, sim, eu tenho um microfone lá, velho, eu estou falando as gravadas, seria o ideal. Falha minha. Prometo, encontro dois, microfonezinho de lapela. Show? Tranquilo? Vamos lá. Mais algum comentário? Eu de comparação é RM, né? RM é remover. CP é copiar, MV é mover ou renomear. Isso mesmo, Thaís. Veja, o MV, MV é um comando curioso, porque ele tem uma dupla função. Serve tanto para mover como para renomear. O RM remove um arquivo ou diretório. E aí nós temos o comandinho que é o RM disso. RMT remove um diretório. Só que o diretório tem que estar vazio. Resposta? Tranquilo. Opa! Acabei de confirmar, né, Thaís? Thaís, eu vou comentando, eu volto sempre aqui pro chat depois para ver se está tudo ok, tá? Então, tranquilo. Então, nós temos um outro problema no microfone, já resolveu. E agora atendi as dúvidas. Beleza? Tá, ok. Mais alguma dúvidazinha? Podemos ir para a questão número 3? Volta 3. A3. Aqui. O que ela fala? Em uma planilha do LibreOffice, calque, temos as células B1 e C4, C1 é 12, D1 é 22. Se a gente fosse inserir de uma forma, qual seria o resultado? Qual seria o valor da célula A1, ok? Então, o que acontece? Vamos dizer que a fórmula que eu construí, é a seguinte. Olha só, deixa eu só aproveitar que eu vou respirar, né? Igual a abre parênteses, C1 mais D1, vezes 2, fecha parênteses, mais D1, e dividido por 11, caramba, nem para ser dividido por 10, que é facinho, né? Por 11. A primeira coisa que eu faço, vamos lá, é substituir os valores, ok? C1 ele falou que tem 12, D1 ele falou que tem 4, e deu, ele falou que tem 22. Agora você vai lembrar do que nós chamamos de pentas. O que é o pentas? P
Penas. Penas é a ordem da prioridade matemática. Penas. Paretes, exponenciação, multiplicação, divisão, que vem a primeira, adição, subtração. Então tá, paretes. Dentro do parênteses, eu tenho adição e multiplicação. O que vem primeiro? Multiplicação. 4 vezes 2. 8. 12 mais 8. 20. Me livrei de parênteses. Me livrei de parênteses. 20 mais 22 dividido por 11. Não esqueçam, apenas. Entre adição e divisão. O que eu faço primeiro? A divisão vem primeiro. 22 por 11. Opa, por fácil. E 20 mais 2, 22. 20 mais 2, 22. Resposta aqui para nós, letra D, né? Letra D de dado. Joga lá, letra D de dado. Então, 3, questão número 3. Letra D de dado. Show? Vamos para a próxima. Vamos para a próxima. Dúvidas nesta questão. Dúvidas nesta questão. Penas. Isso. O que é o penas? Paredes. Exponenciação. Só para lembrar que a exponenciação é aquele circunflexo. Tá? A multiplicação e a divisão têm a mesma força, então o que aparece aqui primeiro? Adição e subtração. Boa? Tranquilo, tranquilo. Beleza. Mais uma dúvida nessa questão. Podemos ir para a próxima. Posso achar um pouquinho? Melhorou o áudio? Tá legal assim? Tá legal. O vídeo tá ok? Vamos lá. 10. Tá. Carol. Os quadrinhos que tem do lado, os quadrinhos que tem do lado, você clica para fixar o meu. Quando você fixar o meu, ele arruma a justa. Ok? Tranquilo. Acho que vai dar certo. Boa. Também aprendi isso assistindo. Vamos para a próxima. Vamos para a questão número 4. Questão número 4. Quais foram as ações utilizadas no texto abaixo? É nosso texto, né? Há duas formas, da sublinhado, para viver a sua vida. Uma é acreditar, e aí, né, essa igreja, isso aqui foi a própria banca que colocou esse amarelão, né, para uma prova de branca cinza. É, um é acreditar que não existe milagre, vejo que milagre é bem-vindo. A outra é acreditar que todas as coisas são milagre. Ah, tem todas as coisas e tem um milagre e tem também essa corzinha, né? Essa corzinha. Assim. O que a gente consegue identificar de forma clara? Existe o sublinhado, existe o negrito. Cara, eu sempre acho difícil. Achar o milagre. Ainda mais dependendo do tipo de fonte. Mas tem um Itália para mim, né? Que o Forma está em Itália. Né? Acho que o texto está em Itália. Né? E aquela corzinha que a gente fala, um brincou, é a ideia da marca texto, né? É a ideia do realce. Realce. Aqui a minha dica para o aluno é: tu está vendo algum sobrescrito? Subscrito embaixo. Sobre é escrito. Sub embaixo. Sobre em cima. Não tem nenhum. Então, risca bem. Está vendo algum marcador? Bolinha, quadradinho? Essa corzinha não é marcador. Ah, não é caneta marca texto que o nome fosse marcador. Não, é realce. Realce. Tá? Sombreamento. Cara, o sombreamento é parecido. O sombreamento daria o mesmo efeito. Itália. Tachado. Tachado é aquele risco no meio. Então, eu vou riscar na letra D. Então, realmente, o que tem aqui é Itália meio sublinhado. Tachado é o risco no meio, sublinhado embaixo. E realce da cor. Com isso, a nossa questão número 4 é letra A. Ó,
letra A. Pessoal, eu coloquei aqui 5 questões. E nessas 5 questões eu tenho que fazer um apanhado, uma geral, por todos os assuntos da banca. Então, como nós vamos ver 30 questões, é como se nós fizéssemos 6 provas, ok? Então, a primeira prova, quando termina, vai ficar com a população aí, tá? Veja, tem mais uma questão, pode ganhar mais um pontinho. Vamos lá? Vamos para a questão número 5. Questão número 5, tecla de atalho. A questão número 5, deixa eu ver para vocês, né? Eu não sei ainda se é legal jogar parede na tela, não precisa, estou falando dessa aqui, né? Mas eu estou jogando. Qualquer coisa avisa nós aí. Deixa eu só voltar lá, ver se tem alguma dúvida. Deixa eu ver, sim, obrigado, conseguiu, beleza. E eu sorte de lindo. Eu fico indo e vindo, né? Casualmente, a tua dúvida tinha surgido bem no momento ali, tá? Então, pode achar que eu não vou abandonar vocês, não. Volta ali, volta bem para morar no chat. Tá? Bom, a próxima então, agora sim. Vamos ver se sim. Terra de atalho. A sinal alternativa que correlaciona corretamente o atalho do teclado do Google Chrome. Já vou dizendo, vale para o Firefox, vale para os demais também. Em sua configuração padrão. Com a sua respectiva funcionalidade. Ctrl J faz o quê? Exibe o histórico de páginas acessadas. Não, histórico é Ctrl H. Ctrl J é download, ok? Letra B, Ctrl T, abre uma nova aba de navegação. Aba é aquela orelhinha. Ctrl N é nova janela, Ctrl T é nova aba. Ctrl P, abre uma aba, não. Ctrl P é mais legível que andar para frente. Tá? É mais manjado, tá? Ctrl P é muito, imprimida, é universal. Ctrl N, imprimir a parada. Não, Ctrl N é nova janela. E Ctrl F, exibe o histórico de páginas acessadas. Ctrl F é localizar, é pesquisar, find. Aqui a resposta da segunda letra e é B de bola. Primeira prova, temos 6 provas para a noite de hoje. A primeira já foi. E aí, como é que você foi? Gabaritou, 10 pontinhos na mão, 8, 4. Lembrando, o simulado que a gente teve ontem, não, sábado, a média dos alunos foi 6 pontos. Tudo bem, né? As pessoas mais difíceis, o difícil ou fácil depende do que você já viu sobre esse assunto. Então, acompanha comigo, em 30 questões vai ter aquela fácil, vai ter aquela difícil, e em outros encontros, mais 30, e aí você vai acertar, e aí a gente vai ver como é que está a dificuldade. Então, acompanha comigo. Vamos lá. Na tela dos comentários, podemos seguir para a próxima letra, mais 5 questões. Olha essa. Essa aqui tem uma malandragem para resolver. Vamos lá. Sim, nem tudo pode ser resolvido ou deve ser resolvido com base no conhecimento. Muita coisa a gente tem que ser esperto. Eu falo em questão matemática, que a forma, a resolução, cara, é gigante. Aí o professor vai te dar as dicas, o macete, para você resolver, sem perder muito tempo, ok? Aqui ele fala o seguinte, uma imagem que é gerada ao digitalizar um documento com as dimensões, qual as dimensões? 6 polegadas de largura, 6 de largura, por 4 de altura. É esta imagem que você tem, 6 por 4. Ok, polegadas, né? Aproximadamente, no sentido, vou multiplicar pelo tamanho da polegada, né? Não me interessa. Essa imagem deverá ser exibida integralmente. Não é pela metade, não é de forma ajustada, comprimida, expandida, não. De forma íntegra e o monitor. E a resolução desse monitor é 800 por 600 pixels. Pois o monitor tem
800 por 600 pixels. A medida de um monitor é expressa em pixels. E aqui nós temos o quê? Em polegadas. Agora eu quero que você imagine que cada polegada. Mas como? Vou chutar um número. Por isso está 10, por isso está 20, por isso está 40, 70, 1000, 1300. Vou chutar um número bonito. Sempre um número bonito. Vamos imaginar que em cada polegada cabem 100 pixels. Cada polegada. Mas conta! Se cada polegada cabe 100 pixels, eu tenho 600 pixels de largura. E eu tenho 400 pixels de altura. Pergunta, cabe aqui? Cabe. Cabe. Vai ficar só numa beiradinha, mas uma beiradinha vai cair. Cabe de forma íntegra. Íntegra. Agora, eu não tenho resposta para 100, né? Dá uma olhadinha lá. Não tem resposta para 100. Mas tem para 150. Vou aumentar um pouquinho mais. Vou aumentar um pouquinho mais. 150. 150 aqui daria 900. 150 aqui daria 600. 150 de 100, 150 de 6, 900. 150 de 4, 600. Uma imagem de 900 por 600 pixels cai aqui. Veja na altura cá, mas a largura passou. Então, 150 é muito. 100 é legal, mas não tem 100. Qual é a resposta mais próxima de 100 que eu tenho? 96. Bom, se 100 cabe, 96 cabe também. Cabe também. Então, para essa questão, tivemos que usar essa malandragem. Malandragem. Eu poderia ter 100 em cada valor, mas ali, né? Como eu peguei o 100 e o 100 dá, e o 150 já não dá, a única resposta viável, a única resposta viável, é a letra A. Letra A. Segue para nós. Letra A. Só quero lembrar os amigos que a unidade de medida de uma impressão é o chamado DPI, dó diferente. E a imagem de medida do monitor é o pixel. É a quantidade de pontos que ele consegue colocar numa tela. O DPI é uma quantidade de pontos que eu consigo colocar dentro de uma polegada, dó diferente, pontos por polegada. Legal? E aí? Pessoal sumiu? Por todo mundo embora? Cadê vocês? Tá? Então, acompanhando, entendemos essa primeira questãozinha, ok? Beleza. Assim como eu não deixo você sozinho, não me deixem só também, né? Fala alguma coisa, se manifestem. Perfeito? Vamos lá. Então, vamos para a próxima questão. Estamos aqui. Ufa! Eu falo que na... Volta aqui com ele. Eu falo que na aula presencial você está vendo o aluno. Está cochilando. Você está vendo. Na aula EAD, eu não estou vendo. Eu sei que muito. Ah, eu saí, fui no banheiro, voltei. Ah, eu estou aqui cozinhando também. Ah, fui pegar um lanchinho. Ah, né? Eu sei disso. Mas só para saber se você está ligado, né? Se manifesta aí também. Belezinha, né? Vamos para a próxima. Então, beleza. Vamos lá, estamos aqui. Isso mesmo. Só fazendo uma bike. Você mesmo, né? Pô, depois você abre a câmera para nós ver você pedalando aí, tá? Não custa, né? Vamos ver. Tá se preparando já, tá, né? Tá certo. Vamos para o próximo? Vamos lá. Vamos para a questão número 7. Em um sistema operacional em Linux Ubuntu, instalação padrão em português, dada a estrutura de diretórios padrão do sistema, os arquivos pessoais, o meu, o seu, o arquivo de cada usuário, tá? Primeiro, quando se cria uma conta de usuário, esse diretório do usuário está associado a um diretório padrão, a um diretório casa. Olha direitinho aí, diretório casa.
Não, Roberto. Roberto está ligado ao chamado home. Carlos, o fisiólogo Carlos, está ligado ao território home. Márcio, está ligado ao território home. Mas tem um dessas contas que é uma conta principal, que é a conta do super-usuário. Eu brinco que o super-usuário tem uma casa própria. Então, o super-usuário não está ligado ao home. O super-usuário é o host, ele tem um território próprio dele. Ok? Boa essa. Então, para nós aqui, home é onde você vai encontrar as contas, né? Os diretórios de cada um dos usuários. Home, cada letra A. Letra A. Ok, show. Home, casa, onde você guarda as suas coisas. Isso mesmo, né? Mas lembrando que essa é uma casa alugada. Essa é um condomínio, essa é uma casa alugada. O único que tem uma casa própria é o superusuário. Por isso, o superusuário é um /, root. Ok? Todos os demais, eu, você, todos nós estamos numa casa alugada. Tá? Ó. Beleza? /, /, ok? Show? Como é o nome do superusuário? É. Existe um termo chamado superusuário, literalmente superusuário. E existe o termo root, que é raiz. R-O-O-T. Tá? Esse é o nome dado ao superusuário. É. Quem está acostumado com Windows é o admin, né? O administrador. Aqui não tem administrador, não. Aqui é root. Aqui é raiz da coisa. Estão vendo? Isto. Beleza. Quem mais? Bom, vamos lá. Seguindo. Próxima questão. A próxima questão é uma questão de planilha. Essa questão de planilha, eu já comentei ela. Olha aqui, olha só. Eu já comentei ela em um dos domingões do Marcelo. Acho que foi o primeiro. Primeiro tinha que gravar, eu desviei, porque a gente estava na fase inicial, né? Então, testou, eu que dava, você e o produto, né? Ficou legal. Aí a gente contratou o Meet para. E aí agora a gente pode gravar. Perfeito? Então, primeiro, não tem essa questão gravada, comentada. Então, resolvi trazer de novo aqui, né? Para a gente poder discutir. Ela fala de uma função C. Pô, função C é integral, né? Função C é integral. C algo maior ou igual a zero, ou de vírgula. C algo maior que zero, ou de vírgula, errou. Ou de vírgula, se você for para cá. Então eu não posso ir, cara, vai faltar. Vamos lá. Né? Ou de vírgula, fecha aqui. Ou de vírgula, C a um menor que zero. Ou de vírgula, certo? Certo? Fecha. É. Consegui colocar a função aí, né? Já é meio grandinho, mas consegui. Tá? O que tem de curioso nessa questão? A gente sabe que a estrutura da função C, a estrutura é nome da função, pergunta, caso verdadeiro e caso falso. Ok? Aqui está a pergunta. Isto aqui é o caso verdadeiro dessa pergunta. Isto aqui é o caso falso dessa pergunta. Beleza. Tá? Agora, caso é verdadeiro, aqui eu tenho que fazer uma coisa que você tem que fazer.
O livre-arbítrio não fala sobre essa, não fala sobre essa do rei. E se eu falo sobre isso, eu falo sobre a pergunta, eu vou ter um livre-arbítrio e não tem de como eu posso. A palavra de mim se guardado. Pode, pode. Caso venha cair o falso, caso venha cair o falso, ele vai trazer a mensagem do falso. Não vai trazer erro, não, não é? Só que o falso não está mandando dizer fazer nada. Eu só vou sinalizar que deu falso. Então, daqui a pouco a gente faz um organograma, um fluxograma, então vai entender o que está, o fluxograma, ok? Ok? E a sua pergunta, quanto é que tem no aluno? Igual aqui, igual a gente tem. Ontem, ontem. Então, a mesma coisa que você vai saber se é zero. É zero? Sim. Aí. Cara, esquece isso. Agora, a segunda pergunta que você vai fazer: zero? É maior que zero? Não. Não. Então, não vai trazer erro. Vai cair o falso. Só que o falso não existe. Se o falso não existir, apenas indica que caiu, trouxe, né, como resultado, a variável lógica falso. Tá? Se desse verdadeiro, cairia aqui, daria mensagem erro. Como deu falso e falso não tem nada, a variável lógica falso. Resposta aqui para nós, a letra falso aqui, e letra B, B, devolve, B, B, devolve. Essa é uma questão chatinha. Oito e é de bola. Pergunta aos amigos. Acertamos quem entendeu, quem compreendeu essa questão. E aí, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Maldosa, sim, muito maldosa, por sinal. Professor, estou. Vamos lá. Escutando o seu retorno. Né? O áudio está ruim? O áudio está ruim? Para a gente, deixa eu ficar com isso. Mas está ruim o áudio, Carla? Agora está bom, tá bom. Acabou o delay. É, aí pode ser problema da conexão, né? Às vezes fica, né, dá uma atrasadinha. Pode ser, pode ser. Mas aí, e aí? A pergunta é, entendemos a questão, tá ok, podemos seguir. É, algo que eu fiz aqui, eu brinco, né? Vou contar só pra vocês, tá? Vou contar só pra vocês. Eu volto meio líquido pra minha mãe, né? Vídeo chamado, poxa vida, faz tempo que eu não vou lá, até por causa da pandemia, né? Então, eu ligo pra ela todo dia, né? Via celular, né? Tô tentando fazer ela se acostumar com a tecnologia, né? Sabe como é que é a internet? A internet às vezes oscila pra caramba, às vezes oscila. Aí, às vezes eu tento ligar e não dá certo. Não dá. Aí, quando finalmente dá, ela vai. O que você fez aí? Você mexeu nos fios? Mãe, não tem fio nenhum, mãe. Não tem fio nenhum. É a internet que oscila. Não, tu mexeu em alguma coisa. Né? Como é que agora deu? Então, é algo parecido, tá? Então, às vezes dá essa oscilação, dá essa. Né? Eu mexi nos fios. Tranquilo? Beleza? Vamos lá. Eu não consigo entender o motivo que o zero é maior ou igual a zero. Opa! Olha só. Tu sabe que... Vou até jogar pra cá. Zero. Maior ou igual a zero. Esse sinal é maior ou igual. É como se fosse duas perguntas. É como se fosse duas perguntas. E aí, presta atenção, e cai para você esse raciocínio lógico. No ou, basta que uma seja atendida para que a resposta seja verdadeira. Zero é igual a zero? Não. Zero é igual a zero? Sim. E no ou, basta que uma seja atendida para que a resposta dê verdadeiro. Legal? Tá?
Pensa assim, Davis. Se, na escola, na época de escola, se você tirar uma nota maior ou igual a 7, você passa. Quando você tirou 8, passou. Quando você tirou 10, passou. Quando você tirou 7, passei. Era maior ou igual a 7 para passar. Show? Tranquilo? Entendi. Beleza. Não, você fala e eu... O que acontece? Né? Eu estou com o microfone no celular, então pode estar dando esse delay, porque eu estou falando para a câmera. Né? Eu queria até ver se a câmera funciona. Né? Vamos lá. Né? Falando para a câmera e o celular está captando aqui. Então pode ser por causa disso. Não, Carlão. Esta pergunta era maior ou igual. Esta pergunta fez cair aqui. Mas aqui, Carlão, a pergunta era outra. Aqui, esse outro ser, a um é maior? Não estou perguntando se é maior ou igual. Aqui estou perguntando se é maior. É maior? Não. Se fosse, cairia aqui. Mas como não é, é falso, aí eu não tenho resposta para ela, né? Lembra que eu disse que eu ia fazer um fluxo grande? Um fluxo grande? Um fluxo grande é uma coisa legal. Prepare as câmeras, tire de foto, olha só. A um maior igual a zero. Se der verdadeiro, se der verdadeiro, eu tenho uma outra pergunta. A 1 é maior que 0? Se der verdadeiro, é para trazer erro. Se der falso, eu não tenho nada. Agora, essa pergunta, se der falso, eu tenho outra pergunta. A 1 é menor que 0? Se der verdadeiro, traz erro. Mas se der falso, não tem nada. Então veja. Tanto falso da segunda pergunta, né, como falso dessa terceira pergunta, eles não têm para onde ir. Então se cair aqui ou aqui, a resposta será variável lógica de falso. Essa é a primeira. Essa, zero é maior ou igual a zero? Sim, por isso que ele mandou para cá. Então eu esqueci desse outro traço, abandonei aquele outro traço. Legal? Tranquilo? Então tá bom. Beleza. Então vamos para a próxima. Não entendi agora, Thaís. Se no final temos dito alguma coisa, né? Essa toda essa função é essa, né? Então, como não tinha o terceiro argumento, havia três argumentos, verdadeiro, pergunta, depois de falso, como não tinha o terceiro argumento, se caísse lá, ele trazia como resultado aquela parte. Basicamente isso. A sacanagem aí é esta. Vamos para a próxima? Vamos lá? Vamos agora para a questão número. Já saiu a questão, que é tudo barulho, né? Vamos lá. Vamos para a próxima. A próxima questão, questão número 9. Aonde eu vou ter aí? Já. Questão número 9. A versão 6.3.1 do LibreOffice Writer é referência para a questão. O recurso do writer que impede a quebra de linha entre duas palavras é chamado de. Uma situação dessa, eu estou fazendo uma nota promissória e eu quero que o meu texto, na hora de descrever o valor, eu não quero que ele fique quebrado em duas linhas. Não interessa.
Eu quero que fique isso junto. Eu quero que fique isso junto. Tá? Na mesma linha. Então você vai fazer o quê? É, se eu quero manter junto, pensa lá. Se eu quero manter junto, não faz nem sentido aqui nas alternativas agrupamento inseparável. Quebra, não quero uma quebra incondicional. A quebra incondicional eu quero forçar naquele ponto para passar para outra linha, para outra página. Uma quebra opcional sem largura. Uma quebra condicional, não tem condição nenhuma, eu quero que fique junto, eu quero que mantenha junto. Então, é um espaço inseparável. Tem uma palavra, espaço, vou começar outra, e joga outra pontaria. Não. Essas duas palavras, ela tem que se manter junto. Eu tenho aqui um espaço inseparável. Um bom exemplo, como eu falei, é a nota promissória. 500, 1.000, eu não quero que esse 1.000 fique separado, né? Você vai botar 500 e embaixo 550, 502, 500, né? 502.000, tá bom? Acrescentar um valorzinho ali. Não, eu quero que ele fique junto. 500 e 1.000 fiquem junto. Então, eu vou fazer o quê? Um espaço inseparável para que essas duas palavras fiquem na mesma linha. Aqui é a minha resposta, letra A. Resposta da 9, letra A. Aqui está o comigo. Ó, pessoal. Vamos, né? Vamos seguir. Alguma dúvida nessa parte? Tá? Essa do writer, o tal do espaço inseparável. Boa. Vamos seguir. 10. Considerando hipoteticamente que Pedro recebe um e-mail com um arquivo anexo. Vamos mudar os personagens. Carlão, você recebeu um e-mail contendo um arquivo anexo. E você quer responder ao meu cliente. Eu mandei para ti. Aí é isso aí, sugestões. Tá? Então, é correto afirmar que se você clicar em responder, tá? O campo assunto não será preenchido automaticamente. Roberta, é assim que não tomou hoje? É assim que não tomou hoje? Se o cara não clicar no responder, o assunto que eu gerei a mensagem, que eu criei a mensagem, ele já vem automaticamente. Posso até alterar, mas ele já vem aí. O campo para deverá ser preenchido. Não! O para é o remetente original. Lembra? Eu mandei para o Carlão. O Carlão respondeu para quem está respondendo? Para mim. Aparece o campo para em Márcio Regner. Posso incluir outros? Vou responder para o professor Márcio e para um outro colega, um outro professor. Pode. C. O campo para só permitirá preenchimento com o e-mail do remetente. Aí tá. É a resposta agora, né? Esse comentário que a gente fez é para a resposta de você. Não. Quando você responde, responde com o remetente. Mas posso incluir e-mails de outros? Pode sim. Tanto no para, tanto no cópia, tanto no outro, tá? E letra E. D, perdão, D. O texto original do remetente será mantido. O texto original do remetente será mantido. Veja, o anexo não vai junto. O anexo não vai junto no encaminhar. Mas o texto que eu mandei, ó, segue em anexo aí a lista de exercícios, Carlão. Quando você me responde, esse meu texto segue em anexo, né? Não o anexo, o texto. O texto, ele vem junto. No corpo da mensagem, a mensagem que eu te mandei, segue junto. O que não vem é o anexo. Pode até ser removida, mas que vem, vem. O texto original, o remetente, será mantido. Tá ali. Resposta é letra D. 10 é letra D de dado. Perfeito? Tranquilão? Dúvidas nessa questão? Dúvidas? Boa. Então, vamos para a próxima. Você viu que foi a segunda leva, né? A segunda leva. Nessa segunda leva, e aí? Tua pontuação aumentou? Diminuiu? Lembrando, são questões diferentes.
O importante é que você está tendo uma noção mais geral de outras questões. Isso é importante. Vamos ver o comentário aqui do pessoal. Salete, encaminhas são incluídos. Responde, não são. É. Quando você encaminha, o anexo segue junto. Tá? No responder, o anexo não. Eu mandei para o Carlão uma lista de questões, ele me responde agradecendo e manda de volta. Mas para quê? Não faz sentido? Isso mesmo. Só errei uma. De bobeira ainda. Uma das duas das 10? Show! Isso significa que você está com 18 pontos. Né? Lembra? A informática é peso 2. É peso 2. Parabéns! Então, beleza. Né? E errei de bobeira. Sabe que a bobeira faz parte, né? Faz parte. Muitas vezes você tem o conhecimento, mas naquele dia você não está muito atento e você erra por bobagem. É o que dá mais raiva. Vamos para a próxima, então. Vamos fazer a nossa terceira prova. Pessoal, a gente vai fazer assim, ó. A gente faz 15, faz uma pausinha, tá? Faz uma pausinha, 15 minutinhos, e voltamos aí para mais 15. Combinado? Então, segura aí, se quer ir no banheiro, né? Segura mais 15 minutos. Se viu, não. Mais 5 questões, né? Mais 5 questões, e aí a gente já libera para você tomar uma água, né? Ir no banheiro, fazer o que você tem que fazer. Beleza? Vamos lá. Alguns processos, questão 11. Alguns processos administrativos geram relatórios que devem ser auditados pelos órgãos de controle interno ou externos. É comum a necessidade de digitalizar tais documentos para facilitar o seu compartilhamento. Pensa em um processo eletrônico, né, que hoje toda documentação é digitalizada para ficar fácil o manuseio, o envio, o compartilhamento. Legal. Considerando essa situação, analise as seguintes afirmações e assinale a opção 1. Você viu que ele quer a 1, correta? 1, correta? Vamos lá. A. Para garantir a segurança dos dados, o backup representa uma atividade que garante que os documentos digitalizados não estejam contaminados por vírus. Meu amigo, backup acaba com vírus? Pô, se acabasse era uma maravilha. Eu fazia backup toda semana. Não, backup faz uma cópia. Se o arquivo está contaminado, vai fazer backup do vírus. Né? Tosco. Eu quero errado? É, achei. Achei errada. Vamos lá. Os modelos atuais de disco rígido externo, interno e externo, têm capacidade de armazenamento suficiente para um arquivo de 3 GB. Meu amigo, tem HDs de 1 tera, 2 tera, 3 tera, né? Tem HDs que cabem um trilhão de coisa. 3 GB é um pendrive, praticamente. Então, beleza. Os discos óticos, do tipo DVD, RW, não possuem a capacidade de armazenar um arquivo de 500 MB. Meu amigo, o DVD cabe 4,7 GB. Cada giga é 1.024 mega. Tá errado. Né? Tá errado. Então, ele fala que não possui a capacidade. Aí falha minha. Não possui a capacidade de armazenar um arquivo de 5.000 mega. Não é 5 mega. Será que eu li aqui? Tá? 5.000 mega é como se fosse quase 5 GB. E quanto cabe no DVD? 4,7. Então, ele jogou ali em cima da linha. Sacanagem. Para transportar um arquivo de 3.000 MB, né, quase 3 GB, é necessário um pendrive com capacidade de armazenamento de no mínimo 3 GB. Né? Eu falo que tem dividido por 1.024, pegando um pouquinho menos, 3 GB ainda vai sobrar uma beirada. Um arquivo de 3.000 mega, tá? Quase 3 GB, pode ser gravado em um pendrive que possui capacidade de 4,7?
Pô, se eu acabei de conseguir gravar um de 3 GB, né? Por que eu não vou gravar um de 4,7? Óbvio que pode, pô. Óbvio que pode. Então aqui realmente a resposta é letra A. É, nossa próxima leva já deu aqui a 11 com letra A. Letra A. Ok? Show? Vamos lá, tem comentário, tem comentário. Vamos ver o que o pessoal colocou aqui. Ah, do primeiro, beleza. É. Certinho, certinho. O pessoal está indo bem, pelo visto, né? Pessoal, está indo bem. Isso é legal. Mas tem muito mais questão pela frente. Tá? Quero que o nosso grupo cresça, aumente, né? Divulgue com os colegas, depois faça os comentários aí, tá? Mas, né? Vamos seguir a nossa turma aqui de exercício. Vamos para a próxima? Questão 12. Olha só. O comando do Linux que mostra os arquivos que estão na pasta em que o usuário está naquele momento está representado na alternativa. Lembra lá uma das primeiras que a gente falou do gato? O gato vê o conteúdo do arquivo. Eu não quero ver o conteúdo do arquivo. Eu quero ver o conteúdo de um diretório. O diretório que eu estou, eu quero ver o que tem lá dentro. Eu quero ver os arquivos que tem dentro do diretório. Eu quero listar. É o comando mais manjado que existe. LS para listar. Não é list. Não, é LS. MV, já vimos, é para mover o RAM. O gato aqui não entrou na parada, o gato veria o conteúdo do arquivo, que era o conteúdo do diretório. File, ele vai dizer que tipo de arquivo é, se é um arquivo T, se é um arquivo L, ele vai informar que tipo de arquivo é. E aqui, como não tem um arquivo sendo informado, é o conteúdo do diretório, não tem nada a ver. É o LS. LS é letra E. Letra E. Boa. Boa, né? Tranquilo. Vamos para a próxima. E aí? Dúvida nessa? Na 12? Então vamos para a 13. Vamos para a 13. A 13, mais uma questão de planilha. É hora de planilha. Hora de planilha, temos mais uma função. Funçãozinha agora aqui. A primeira parte é muito tranquila, né? É a tal da função soma. Soma do quê? De A2 até C2. Lembrando, A2 até C2. Temos A, o B e o C. Tem que fazer o quadrado. A2 está aqui, C2 está aqui. Ele envolve 4, 5, 6. A soma disso deu 15. Menos a função máximo. Máximo. Cuidado, maior, eu tenho uma posição. Eu quero o primeiro maior, segundo maior, terceiro maior. Máximo é o máximo. É o maior de todos. É o maior de todos. O maior de todos, de B1 até B3. Tem dois pontos é o até. B1 até B3, 2, 5 e 8, 15. E agora? Opa, é isso aí mesmo? Máximo. Máximo é o maior de todos. Quem é o maior de todos entre 2, 5 e 8? 2, 5 e 8, 8. O que eu tenho aqui? 15 menos 8. Essa é fácil. Essa é fácil. 15 menos 8, 7. 7. Tá? 7. Resposta com letra C. Letra C. Vamos para a próxima ali. Botão C aqui, ó. 13C. Vamos, vamos lá. Vamos ver o que o pessoal colocou nos comentários. Você falou e falhou. Sua voz não deu para ouvir. Mas agora está ok. Cara, essa oscilação do sinal, isso é a parte ruim. Isso é a parte ruim das aulas ao vivo, online, né? Se eu sempre falo, eu tinha um receio muito grande. Mas como essa ferramenta ele grava também, o que acontece? Se não der para
Não fica bem claro algumas partes agora, você vai dar retorno depois e assiste no YouTube, né? Assiste a aula toda, não só aquele trecho, tá? Então, só por isso que eu dei sequência a essa ideia do ao vivo, né? Do ao vivo, senão, realmente, acho que não seria legal. Beleza? Tá? Faz o seguinte, deixa eu só ver aqui qual é a rede que eu tô. A princípio tá legal. Né? Vamos lá. Vamos seguir então? Vamos seguir para 14? Tem mais duas aí para o nosso, né, intervalinho? A 14 é uma questão de assertivas. Dá uma olhada comigo. 11, 12, 13, 14. A respeito do recurso formatar parágrafo no LibreOffice Writer, analise as afirmativas seguintes. 1. Permite configurar o estilo negrito para a fonte. Primeira coisa. Questão sobre o Writer, ou questão de forma geral, é a tendência de vir questões nesse sentido. Assertivas, analisar assertivas é enorme. A Federal adora isso. Ok? E aí, tu vai lembrar que o Writer trabalha com menus. Se eu vou lá no menu formatar, eu vou ter formatado caractere, formatado parágrafo, formatado página, tá? Colunas, tá? Eu vou ter, tudo são opções do formatar. O que é a formatação de parágrafo? Alinhamento, espaçamento entre linhas, entre parágrafos, tá? Recuo, tudo isso é formatação de parágrafo. Mas aqui ele fala que, negrito é formatação de caractere. Isso não está no formatar parágrafo. Não. 2. Permite configurar o alinhamento de texto à direita. Boa. Alinhamento, direita, esquerda, centralizar, justificar. Boa. Permite configurar que o texto tenha o entre linhas, espaçamento entre linhas, simples, duplo, e-mail. Sim. Quem está certo aqui? O 2 e o 3. O 2 e o 3, resposta, letra C. Resposta, letra C. Ok? Tranquilo. Vamos lá. E aí, pessoal? Dúvidas nesta? Acho que não, né? Ele quer saber quais os recursos aqui diz respeito ao formatar o parágrafo. O único que não era a formatação de caractere, era a parte do negrito. Boa. Vamos para a próxima. Vamos para a última. A última dessa terceira prova. A última questão. A última questão fala o seguinte. Quanto aos conceitos básicos sobre correio eletrônico, analise as afirmativas abaixo. 1. Tudo que começa com www é o endereço de um e-mail. Não. Endereço de e-mail deu a roupa. O www é serviço de web, página. Não, ponto errado. Ponto errado. 2. O símbolo do arroba. Arroba. É uma parte do endereço do e-mail. Na verdade, ele divide, né? Divide a parte do usuário e a parte do servidor. marciovelho@gmail.com. Ok? Vamos lá. 3. Inexiste a possibilidade de receber e-mails utilizando de um navegador. Opa, é o chamado web e-mail, quando através do navegador eu visito a página do Gmail, por exemplo, e acesso minha caixa postal. Então, existe essa possibilidade de enviar e receber através do uso do navegador, visitando a página do meu servidor de e-mail. A outra maneira seria instalando um aplicativo cliente, Outlook, Thunderbird, mas ali falou que inexiste, é errado. Que está errado? 1 está errado, 3 está errado. E o 2 está certo. Só que presta atenção. Assinar a alternativa correta. Letra A. A 1 e a 2 são falsas. Não. A 1 é falsa. A 2 não. A 2 e a 3 são falsas. Não. A 2 é verdadeira. A 3 é falsa. A 1 e a 3 são falsas. Show. Show. Faz uma bagunça, né?
Ele quer saber a verdadeira, mas as afirmativas são falsas. Só para confundir a gente. Então, resposta aqui, letra C, mais uma vez. Um triple C. Um triple C. Legal? Pessoal, vamos ver o que colocar aqui. Deixa eu ver aqui. 1 e 3, 1 e 3, perfeito. Isso mesmo, Salete. Isso mesmo. Fechamos aqui mais 5, né? Fechamos mais 5, as nossas 15 iniciais. Vamos fazer um breve intervalo, 15 minutinhos, marca no relógio aí. E a gente volta para corrigir mais 15, a segunda leva. Combinado? Bem. Pessoal, estou testando aqui um outro microfone. Preciso aí de um retorno de vocês, se está melhor, se está pior. Voltamos ao que tinha antes. Muito melhor! Ei, caramba, melhor. Então tá bom. Eu vou abrir a câmera então, né? Vou abrir a câmera e você vai entender o porquê que é muito melhor. Muito melhor. Agora peguei meu microfonezinho de lapela. Agora tá mais profissional a coisa, tá? Então, realmente. E aí, deixei a caixinha aqui para ouvir o retorno de vocês, né? Mas o pessoal tem mandado mais mensagem, acho que até o ideal, tá? O ideal, então acho que a gente segue assim. Vamos dar uma olhadinha aí, acho que tá no horário, né? Ou se não tá no horário, tá quase. 25, é certinho, ó, certinho, no horário. No horário para a gente voltar para a nossa aula. Perfeito? Todo mundo ok? Ah, a Thaís tinha uma pergunta, né? Tinha uma pergunta. A questão 12, o list, se ele tem alguma função. Não. List não tem. Na verdade, ele colocou o list justamente para confundir com LS, tá? Então, a proposta dele na alternativa era mais gerar uma confusão. Não tem o comando list, Thaís, certo? E www pode ser o que mais? Bem, no endereço de uma página, você tem o protocolo, uma página, num site, né? O protocolo HTTP, dois pontos, barra, barra, o serviço www, a World Wide Web, né? Então a gente fala que www é a sigla que é voltada ao ambiente de navegação web, ok? O HTTP ele pode ter ainda o FTP, que é transferência, tá? Mas para nós não cai, para nós cai a parte de navegação. Então www está relacionado à navegação em páginas, o ambiente web, ok? E na questão 15, essa foi o que eu respondi agora, tá bom, tá? O list tem uma função? Não, beleza. Então, acho que respondido aí, né, Thaís? Respondido. Podemos ir para a nossa próxima leva. Tá para enxergar? Tá tudo torto, né? Tudo torto. Para mim aqui parece só que deve ser essa câmera aí que tá esquisita, tá? Não tá bem alinhada. Microfonezinho agora, caprichado. Vamos para a questão 16. Deixa eu aqui, botar aqui para vocês. Aí. Questão 16. Lembra que o edital fala sobre impressora? Pois é, essa traz até uma imagem de uma impressora para a gente discutir. A figura abaixo se refere a uma impressora multifuncional, 3 em 1. Né? Tem três funções em um único equipamento. Analise as afirmativas a seguir. 1. Gera arquivos em formato PDF. 2. Opera como uma fotocopiadora. 3. Digitaliza imagens em formato SCR. 4. Converte fotos do formato CDR para JPG. E 5. Imprime documentos em formato carta e A4. Eu falo que a grande vantagem dessa questão é que nas alternativas você tem que achar duas. Você tem que achar duas que estejam certas. Pensa assim, óbvio que a impressora imprime,
É óbvio. E um dos formatos de papel mais comum é o A4. Papel carta, A4, ofício. Legal, legal. Então, eu já achei uma. Eu já achei um. O 5 tem que estar certo. Se o 5 tem que estar certo, opa, é 1 e 5 ou 2 e 5. O 1, ele fala, gere arquivo formato PDF. Na verdade, dependendo do scanner associado, você vai poder definir que tipo de formato você quer que gere o documento escaneado. Tá? Mas geralmente são formatos de imagem ou no formato texto usando o OCR. Essas conversões, essas transformações, não é a impressora que faz, são softwares, são ferramentas agregadas a ela. Então eu diria que aqui o óbvio é, opera com uma fotocopiadora, uma máquina Xerox. Então põe o papel e tira uma cópia, né? Então isso seriam funções óbvias, o 2 e o 5. A ideia do gerar arquivo em formato PDF, veja, um software vai fazer isso. Aí vai depender do software instalado na máquina. Digitar imagens em formato SR. SR é imagens, um antigo lá, protetor de tela, screen, ok? Então, é uma imagem em movimento. Não, ele não faz isso. Ele não gera imagens com movimento. Converte fotos do formato CDR, que é do Corel, para JPG. Novamente, quem faria isso é um software, não a multifuncional. Então ali, o óbvio, vamos procurar o óbvio, é gerar o quê? A fotocopiadora, né? E imprimir papel carta e A4. Legal? Vou baixar aqui o áudiozinho, né? Então, quando você manda mensagem, dá um bebê. Resposta, letra C. Resposta, letra C. E aí, pessoal? Né? Na verdade, quem mandou não foi nem vocês, né? Não. Ah, é lá do WhatsApp. Beleza. Às vezes, quando o cara ficar de fora aí, né? Ou quer entrar, eu mando a mensagem, né? E o cara ficou de confirmar o depósito, ou só viu a mensagem agora, quer entrar, eu falo, ó, não vai entrar agora, né? Assiste depois o gravado. Assiste depois o gravado. Tranquilo? Senão, né? Tem que parar, mandar a lista, né? Então, não. Então, tenta sempre, né, com antecedência para não dar essas confusãozinhas. Tranquilo? Vamos para 17? Vamos para 17. Próxima questão. O Linux é um sistema operacional de código aberto. Sim. E repleto de recursos. Legal. Apresenta-se com uma série de versões que vão desde indicadas para usuários iniciantes até aqueles mais experientes. Observe os dois comandos apontados abaixo, utilizados na versão Ubuntu, e a seguir aponte a alternativa correta. Eu diria que já há um erro aqui. Ubuntu não é uma versão, Ubuntu é uma distribuição, tá? Dentro da distribuição Ubuntu, você vai ter as chamadas versões, né? As versões, ok? A evolução dela, mas o Ubuntu não é versão. Mas, meu amigo, eu não vou pedir para anular a questão, não vou reclamar da questão por causa disso. Não, ignora, segue o baile. O que ele quer saber é aqueles comandos. O que que faz o comando mkdir e o que que faz o comando rmdir. O rmdir eu já dei a dica antes. RM remove arquivos ou diretórios. RMDIR remove diretórios, mas ele tem que estar vazio. Olha lá. E o MKDIR, professor? MK é de make. Criar um diretório. Então, criar uma pasta, outro erro, né? É diretório. Mas diretório e pasta é a mesma coisa, só que o termo, a linguagem usada no Linux é diretório. Mas como ele já chamou de versão, né? Deixa pra lá. Criar uma pasta e apagar uma pasta. RMDIR remove um diretório, mas ele tem que estar vazio. Combinado? Com isso, nossa resposta aqui é letra D de dado. Boa, né? Boa. E aí, pessoal, o que vocês colocaram ali no chat? Vamos dar uma olhadinha, atenção.
Está espelhado. Roberta, né? Como eu fechei aquela outra imagem, né? É só você clicar lá no quadradinho para fixar essa minha com a câmera, e vai ficar bonitinho. Tá? É aquela velha história de sempre. Tá? Então, por algum motivo espelhou, é porque nessas trocas de para lá e para cá, você sem querer colocou, acho que para ouvir o áudio ou algo assim, né? Então, e aí agora volta essa imagem como fixa. Fixa. Aí o próprio aplicativo ele já corrige. Boa? Então vamos lá, né? Vamos para outra questão. 18. Dado o aplicativo de escritório LibreOffice Calc, instalação padrão em português, qual é a função que realiza a seguinte ação? Retorna o último caractere ou os últimos caracteres de um texto. Então, eu quero que você pense o seguinte, vem cá comigo aqui no quadro. Eu tenho numa célula, faz de conta que é a célula A1, tá? Eu tenho um texto, Márcio Ouveg. Na célula A1 eu tenho Márcio Ouveg. Se eu criar uma função igual direita A1, eu vou dizer quantos caracteres eu quero extrair, tirar da direita. Se eu botar aqui 3, ele vai pegar esses 3. O resultado da função vai ser VEG. Ok? Porque eu estou pegando da direita os últimos 3. Se eu quisesse pegar o da frente, seria esquerda. Esquerda a 1,3, seria mar. Mar. Então, direita, esquerda. Beleza, sem grandes mistérios. Nome da função, ele quer o nome da função, né? Nem é a estrutura, nem nada, a função é direita. Beleza? Não é cortate, fince, concatenar. Não. É simples. Tem a função direita, tem a função esquerda. O que eu quero aqui é do final. Do final é direita, é B de bola. B de bola. Perfeito. Vamos lá. Mais algum comentário? Deu certo lá? Ó, nós estamos... estamos com 8, né? Sim, porque quem saiu foi eu do microfone, né? Eu do celular, né? É só eu que fechei lá, mas tá todo mundo aí, né? Todo mundo aí. Vamos lá, quem tá aí? Carla tá aí, Carlos tá aí, Rafael tá aí. Rafael, largou a bike já ou tá pedalando ainda, pô? Né? Presta atenção aqui na aula, cara. Roberta tá aí, Salete tá aqui e Thaís tá aqui. Nosso grupo tá inteiraço aí. Beleza. Tá certo. Vamos lá. Vamos pra próxima. Questão 19. LibreOffice Writer, né? Joga lá para a gente poder ver a questão, né? Aí, se aí vocês não me responderam ainda, se joga para ver a questão, é necessário ou não, né? Eu falo para mim não, porque eu tô lendo ela pelo tablet, né? Tô lendo pelo tablet, ok? Mas para vocês fica melhor acompanhar, quem não imprimiu de repente, né? Então, pô, me avisa, tá? Põe aí, o que você acha? Esse joga para lá, para cá, é bom ou ruim? Senão fica só eu na telinha mesmo. Vamos lá. 19. No LibreOffice Writer, a operação de busca localizar oferece, dentre outras, as opções diferenciar maiúscula e minúscula e somente a palavra inteira. Sim, se eu mandar buscar uma palavra, ele vai buscar a palavra que esteja no meio, no início, no fim. Tanto faz estar maiúscula e minúscula. Por isso eu tenho esses filtros. Eu quero diferenciar maiúscula e minúscula. Se eu escrever Márcio com M maiúsculo e tiver um Márcio com tudo maiúsculo, ele não traz. Outra, somente a palavra inteira. Se eu mandar procurar 8, somente a palavra inteira, 800, ele não traz. Só traz se tiver 8 sozinho. Ok? Nesse contexto,
Considere o conteúdo de um documento exibido a seguir. A caixa preta foi encontrada encaixada numa caixa de madeira e com mais duas caixas. Foi enviada para a caixa postal. Parece que eles travam a língua, né? Algo assim. Tá? Então é um inferno. Então esse aqui também é uma boa, tá? Tem esse texto e ele quer saber o seguinte. Considerando-se busca nesse momento inteiro, no qual o texto de busca é caixa. E as duas opções que foram comentadas lá em cima, tá, tenham sido assinaladas. Então, veja, ele vai diferenciar maiúscula e minúscula e só vai buscar inteira, a palavra sozinha. O número de trechos do documento que seriam destacados é quanto que ele vai localizar. Vamos lá, a caixa, C maiúsculo, não traz. Foi encontrada encaixada, caixa no meio não vale. Numa caixa, essa vale. E com mais duas caixas, não traz, tem um S no final. Foi enviado para a caixa postal, C maiúsculo, não traz. Eu contei uma, e você? Resposta, letra B é 1. Letra B é 1. Só vai trazer uma caixa. Ok? Vamos jogar lá? Vamos ver o que vocês responderam? Não responderam nada. E aí, pessoal? É melhor esse lever vai para lá, vai para cá ou não? E aí essa questão? Fácil ou difícil? Responde alguma coisa, pô. Fala comigo aí. Aí, agora sim, agora sim. Agora eu gostei. Agora eu gostei. Fácil, dancei. Pô, você dançou? Como assim? Você errou essa questão? Não entendeu? Tá? Bem. Ou deu problema na conexão ou algo assim. Entendi, mas errei. Tá, mas entendeu, né? O importante é isso, né, Thaís? Você entendeu? Que, né, eu sempre dou como exemplo, tem uma prova da Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul. Ele vai procurar pela palavra jurisprudência, sem acento, e vai mandar substituir por jurisprudência com acento. Aqui ele não está mandando substituir, ele só está mandando localizar. Só que ele põe somente a palavra inteira e diferenciar maiúscula e minúscula. Então, se tiver alguma jurisprudência com J maiúsculo no início de frase, essa ele não pega. Na frase tinha um jurisprudencial, esse ele não traz. Então, ele só busca a palavra inteira e tal como está escrito. Ou seja, se é tudo maiúsculo, tudo minúsculo. Perfeito? Tá, beleza. Então, o tanto faz, lógico que é para o texto, né? O tanto faz é pro texto. Então, vamos continuar, né? Vamos continuar para lá e para cá. Vamos para a próxima? Questão 20. A última dessa leva. Vamos lá. 20. No Mozilla Firefox, a navegação privada permite que navegue de forma mais segura em computadores públicos. Dentre as funcionalidades abaixo, qual funcionalidade não está correta ao utilizar a navegação privada no Mozilla Firefox? Alerta! Firefox é navegação privada. Google Chrome é navegação anônima. Firefox, a tecla de atalho é Ctrl Shift P. P de privada. Ctrl Shift P, não é Ctrl P. Ctrl Shift P. No Chrome é Ctrl Shift N, de anônima. Não é navegação anônima? Pois é, Ctrl Shift N de anônima. Tranquilo? Bem, agora aqui não está correto. O que está errado? A navegação privada não salva o histórico de páginas visitadas após terminar a sessão. Realmente, a hora que eu fechar a janela, ele apaga o registro. Não salva. Está certo. Eu quero errada. A navegação privada não salva cookies, eliminando o rastro após terminar a sessão. Realmente, a hora que eu fechar a janela, ele apaga os temporários, apaga os cookies, apaga a data de formulário e apaga o histórico. Certa B. A navegação privada deixa você anônimo na internet,
mascarando a sua identidade, né? E sua atividade online. Tem nada a ver, pô. Tem nada a ver. Ah, então se eu entrar no site do banco de forma anônima, o banco não vai saber que sou eu. Eu tô mascarado, né? Tem nada a ver. Absurdo isso aí. Tá aqui a resposta. Nada que foi digitado na caixa de texto de página web, nem na barra de pesquisa, é salvo para preenchimento automático de formulários. Ele não grava dados de formulário. Fechou a janela? Some. Arquivos temporários da internet, arquivos em cache e arquivos de sites que salvam para uso offline não são salvos. A hora que eu fechar, ele apaga esse registro. Realmente, tá? Então, a nossa resposta da 20 é letra C. Letra C. E aí? Começamos bem essa segunda leva? Acertamos aí? Fechamos 5 pontinhos? Boa! Vamos ver o que o pessoal se manifestou aqui. Essa questão cai... cai mais que mesmo. É, realmente, Roberta... A relação da chamada navegação anônima ou privativa, ou é via tecla de atalho, ou, ele adora isso, adora. Realmente é uma questão que cai bastante, cai bastante. Boa? Então temos que acertar, né? Acertamos? Vamos para a próxima. Vamos lá. Vamos para outra prova, vamos para outra prova. Questão 21. 21. Nessa questão 21... Eu estou tratando aqui algumas formas de conexão, algumas portas e alguns barramentos internos. Eu, particularmente, eu não acredito uma cobrança de barramento interno. Mas, né, nesse tipo de questão, vamos pelas beiradas. Vamos ver o que você sabe para poder montar a combinação. Combinado? Vamos lá. Com relação a conceitos de hardware... Enumere a segunda coluna de acordo com a primeira. A primeira coluna, ISA, PCI, AGP. É barramento interno. Não cai em prova, é raro cair em prova. Vamos lá. PC, desktop, tablet, notebook. Tablet, notebook, PC. E aí, tipos de computadores, né? USB, PS2, serial. Ah, portas, barramento externo. Isso pode cair. Principalmente a USB, que é... também manjada. Scanners, não é um filme aquele, né? Tem um filme, scanner, sua mente pode destruir. Não é isso, tá? Scanner, um digitalizador. HD, pendrive, CD e DVD, tipos de memória. Vamos olhar para o lado? Tipos de computador, matei, é o 2. Começando por 2 já é OEC ou ED. Barramento. Barramento tem interno e externo. A questão foi vaga. Mas eu acho que ele está falando do interno. Porque depois tem uma outra nomenclatura para o externo, é as portas. Então eu colocaria o quê? O 1, o 1, ISA, PCI e AGP. Mídias de armazenamento, entre outras palavras, armazenamento, memória. Memória é o 5. É o 5. Portas de comunicação, porta USB, lembra disso, a porta universal, serial bus, né? Bus é barramento, então veja, é um barramento externo, tá? Porta, então porta, 3. Responsável por digitalizar imagem, os scanners, sua mente vai destruir essa prova. Então tá ali, ficamos com a combinação 2, 1, 5, 3, 4, 2, 1, 5, 3, 4, resposta e é D de dado. Vamos colocar ali, 21, D de dado. Ok, ok. Joga aqui, né? Isso, colocamos lá, 21, D de dado. Vamos para a próxima? E aí, nessa questão, algum mistério? Tudo tranquilo? Tudo facinho? Então vamos lá. Vamos para a questão 22. Uma de Linux. Volta aqui comigo. Você viu que eu tenho feito uma questão de cada assunto? Uma questão de cada assunto? Por isso que eu brinquei. São 6 provas que você vai resolver hoje. Uma maratona, né? Uma maratona. Mas com certeza vai sair daqui, ó, né? Afiado. E aí vai ter o próximo encontro, mais 30 questões. O próximo encontro, mais 30 questões. E a gente vai seguir.
Vamos seguir até aonde a prova for, né? Vamos ver se vai sair esse ano, sair ano que vem. Eu acho que sai ano que vem. Vai dar para preparar vocês legal. Vamos lá. Então vamos para a questão 22. Referente ao sistema Linux Ubuntu, instalação padrão em português, é correto afirmar que o comando cd, veja, cd tio, olha só, cd tio. Primeiro, o que que faz o comando cd? Cd não é compact disk, não, é change directory, trocar de diretório. Então, o comando cd permite você navegar entre os diretórios. Então, eu posso informar para qual diretório eu quero ir. Mas tem algumas estruturas já pré-definidas. Por exemplo, cd... volta o nível, volta ao diretório pai. Cd tio, que é justamente a questão, voltaria ao diretório raiz. Tá? Ou então eu vou dar CD e aí vou dar para qual diretório se eu quero ir para frente, né? Para onde é que eu quero ir. Veja, CD tio, executa um programa? Não tem nada a ver. Gera um erro, pois não é um comando válido? Você ficou na dúvida, né? Será que aquele tio funciona? Aquele tio dá certo? Dá. Acessa o diretório superior, um nível acima? Não. CD ponto ponto, um nível abaixo. Tá? O nível acima eu teria que colocar ali a barra, o nome do próximo diretório. O que é que tem acima? Vai que tem 2, 3, 4, a árvore do diretório. Eu tenho, lembra? Home, barra, Márcio Oveg, ou M Oveg, vamos botar assim, barra, informática. Dentro do informática eu tenho o quê? O diretório Polícia Civil, o diretório Banco do Brasil, o diretório, né? Tem as várias turmas. Então, dizer que vai para o nível para frente, mas qual nível? Se tem 3, 4 diretórios ligados a ele, eu tenho que indicar qual que é. Então, não é CD tio, não. Copia um arquivo. Copiar um arquivo é CP. Jura que você enxergou mal e achou um P. Ali é um D, é CD. Acesso o diretório padrão do usuário. O diretório padrão é o diretório inicial. Inicial. No meu caso, ele vai lá para o Márcio. Tá? Para o Márcio. Não interessa onde eu estava. Ele vai lá para o diretório Márcio, que está ligado ao diretório Home. Ok? Então, resposta aqui para nós é letra E. Letra E. Boa, boa. E aí? Comentários sobre essa questão. Você vê comandos do Linux, a gente está tentando cercar aí de tudo um pouco. Tá? Tudo um pouco. Então, acompanha com a gente, tem muito mais comando para vir aí pela frente, tá? Você vai manjar bem legal para a prova sobre o Linux. Vamos ver o que o pessoal comentou aqui. Change directory, isto mesmo, né? CD vai direto para o diretório do usuário logado. Boa. Resposta ali, bonitinho, letra E. Ok. Vamos para a próxima? Mais comentários, vamos lá então, vamos para a próxima, e a próxima é a questão 23. Olha só, né, 23. Um usuário do software de planilha eletrônica, Calc, tá, não é Calha, ali tem um errinho, né, Calc, do pacote BR Office, valeria para o Libre também, deseja utilizar uma função que retorna o maior valor na enésima posição. Então, veja, eu tenho a função máximo, que máximo não tem essa história. Máximo é o maior de todos. Não tem primeiro máximo, segundo máximo, terceiro máximo, não. Máximo é o maior de todos. E tem uma função chamada maior. Na função maior, eu tenho o primeiro argumento, que é o intervalo, e o segundo argumento, que é justamente essa posição, o enésimo maior que eu quero. Ok? O que nós temos ali? Né, para confundir. Maior e máximo é o maior. S traz o valor absoluto, não tem nada a ver. Continuum conta dentro de um intervalo quantas células são números. E valor também não tem nada a ver. Né? Então, a ideia é da função
maior. Como é que é a estrutura? A estrutura é assim, ó. Maior. Vou dizer o intervalo. E vou dizer qual maior eu quero. Eu quero o quarto maior. Na função máximo não existe isso. Ele até pode ter um argumento. Pode. Pode. Na função máximo, eu vou pegar esses 10 valores e o 4 e dizer qual é o máximo. Tudo que está aqui dentro, no máximo, está sendo comparado. O objetivo é trazer o maior de todos. Na função maior, tem o intervalo e a posição. Resposta aqui para nós, maior, letra A. Letra A. Boa. Boa, pessoal, boa. E aí, dúvida nessa questão? Podemos seguir adiante? Podemos ir para 24? 24. Thaís, tá ok? Salete, ok? Né? Os demais colegas, todo mundo perfeitinho. Thaís, beleza, beleza. Boa. Então vamos para a próxima, hein? Vamos para a próxima. Vocês que mandam. A próxima questão, 24. 24. Dá uma olhadinha aqui. 24. Ah, mostra essa que mostra o botãozinho, né? Os botões. Tu sabe que esses botões, eles variam muito de versão para versão do LibreOffice. As versões anteriores, eles trocaram, né? Se eu pegar a prova anterior de escrivão, que a gente comentou no final de semana, né? Comentamos no final de semana, uma turma que a gente teve aqui, apareceu o A gordo, o A deitado. Agora, nessa versão, volta a aparecer o E, o I de itálico, que facilita, né? Facilita, você já está acostumado. Vai dar uma olhadinha ali, ó. A figura seguinte apresenta alguns elementos do menu principal do LibreOffice Writer. Negrito, itálico, sublinhado, taxado, sobrescrito e o subscrito. Ó, te cantei a pedra de todos ali, ok? Assinale a alternativa que apresenta corretamente uma afirmativa sobre a função desses elementos. Formata um texto, determinando a cor da fonte. Não tem nenhum cor da fonte ali, tá? Tem nenhum cor da fonte. Formato, o espaçamento do texto. O espaçamento, não tem um botão com espaçamento do texto? O espaçamento do texto é aquele expandido e condensado. Tem o espaçamento de parágrafo e o espaçamento de texto, mas não é. Formata o texto determinando como a fonte será mostrada. A fonte será mostrada como negrito, mais gordinha, itálico, deitadinha. Gostei. Formata o alinhamento do texto. Alinhamento é de parágrafo. Isso aqui não é formatação de parágrafo. Isso aqui é formatação de caractere. Então a resposta é C. Resposta é C. Boa. Boa, né? Tranquilinho. Resposta, letra C. Temos mais uma para fechar essa leva, mas antes vamos ver o que o pessoal comentou aqui. Ó. Aí, ó, ok, C, C, beleza. Sobrescrito e subscrito. Aproveitando e colocando as teclas de atalho. Pessoal, tecla de atalho é uma coisa que cai bastante, então vale a pena a gente dar uma reforçada. Eu, né, ao longo das nossas questões, a gente vai trabalhar algumas que cobram tecla de atalho. Tranquilo? Hoje, por exemplo, nós tivemos uma aula, né, presencial, tá? Que a gente vai começar outra turma presencial daqui a 2 semanas. É, daqui a 2 semanas, tá? Então, quem quiser participar, manda mensagem. Mas essa turma presencial teve uma tecla de atalho que gera polêmica. É, quer ver? É a tecla de atalho para criar anotações. Eu tenho meu texto no Writer e quero criar uma anotação. E aí? Qual é a tecla de atalho para anotação? Fica aí que eu já vou comentar, tá? Aí pensando, vai pensando. Se alguém sabe, chuta. Né? Se alguém sabe, não chuta, né? Se alguém sabe, diz, né? Diz. Se quer chutar, chuta também, tá? Só você não, Roberta. Você estava nessa turma, tá? Vamos lá. Rafael Viana. Tecla de atalho é loteria. Depende do humor do maluco. Da... Concordo, concordo. Porque a lista de tecla de atalho é enorme. Esse é um exemplo, ô Rafael. Esse é um exemplo. Essa história do anotação é, cara, é um exemplo. Por quê? Estou para dizer já, né? Ctrl Alt C, falou a Carla. Carla,
Ctrl-Alt-C ou Ctrl-Alt-N. Depende da versão do writer. É, depende da versão do writer. Então, isso é o problema. Tem algumas teclas que mudam ainda. E tivemos aqui, né, o pessoal testando, é o Ctrl-Alt-C, mas a pessoa tocar e não funcionava. Mas pelo inserir, a anotação dava certo. Então, tem umas piras, tem umas coisas doidas. É, mas eu tenho que estudar pelo ajuda, pelo help, o que diz a teoria. Tá? O que diz a teoria. Então, testa aí na sua versão do LibreOffice, vê se funciona o Ctrl-Alt-C ou Ctrl-Alt-N. Tá? Nós temos aqui em sala, né, 6 colegas. Vamos ver o que funciona para cada um. Vamos ver como é que está o placar. Então, diga que versão do Writer você está usando e qual tecla funcionou. Perfeito? É, tem mais essa para complicar ainda, né, Thaís? É, Carla, perdão. Carla. Vamos lá. 25. São pequenos arquivos que são gravados em seu computador quando você acessa sites da internet e que são reenviados a esses mesmos sites quando novamente visitados. São usados para manter informações sobre você, como carrinho de compras, lista de produtos e preferências de navegação. Aí caiu a palavra-chave. Arquivo que guarda as preferências de acesso a um site. São os chamados cookies. E aí, tá na hora do biscoito? Tá na hora do biscoito, né? Pô, não fala isso que eu já tô ficando com fome, né? Eu tô desacostumada da aula nesse horário. Sério. Eu tava jantando, era sempre 8 horas, 7 horas, 7 e meia, 8 horas, né? Antes, quando dava aula direto, a gente almoçava, jantava quando voltava da aula, 11 horas, meia-noite, né? Agora perdi esse hábito. Então, por isso que o intervalinho aqui é para eu lá correr fazer um lanche, né? Fazer um lanche. Então, hora do biscoito. Cookies. Cookies é arquivo texto gravando informações sobre preferências de acesso a um determinado site. Show? Resposta D. E aí? Essa leva. Gabaritamos? Ó, temos mais 5 para ver. Preparados? Vamos ver o que o pessoal colocou aqui. Estou com a última. Vou testar aqui. Lembrando que a última é algo muito relativo, né? Porque o edital fala 5.04 ou superiores. Se amanhã, Rafael, sair a versão 8, se em dezembro sair a versão 9, né? Então, é, você deve estar com a versão 7, né? Testa aí. Tá? A ideia dos cookies também. Cookie também cai bastante. Boa, né? Só questãozinha caprichada para vocês. Vamos lá? 26. Para cadastrar um novo aluno na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, né, não é do Paraná, não é da UFPR, é lá no Rio Grande do Norte, hein? É, o servidor público encarregado utiliza os seguintes dispositivos. Um teclado, né, para digitar os dados pessoais do estudante, do sistema acadêmico. Um scanner para digitalizar os documentos de identificação, trouxe a identidade, CNH, me alcança aí que eu vou escanear. É, e uma impressora laser para imprimir o comprovante de cadastramento, tá? É, entregue ao estudante ingressante. Nesse sentido, o teclado, o scanner e a impressora são respectivamente dispositivos de teclado, entrada. Scanner, captura, digitalização, entrada. Impressora, saída. Entrada, saída. Boa. Resposta aqui, letra D de dado. Tu sabe que essa universidade aqui, ela poderia ter pego uma multifuncional, porque ela teria no mesmo dispositivo o scanner e a impressora. Ok? Estamos dando uma dica, mas, né? Quer melhorar aí? Quer melhorar? Compre uma multifuncional. Você vai ter o scanner e vai ter a impressora junto. Aí vai ser entrada e saída. Entrada e saída. Show? Aqui para nós
Resposta, letra D de dado. Vamos lá? Vamos ver o que o pessoal comentou aqui? Ó, Ctrl-Alt-C. Rafael, funcionou Ctrl-Alt-C. Beleza. Vamos ver se alguém aparece aí, funciona o Ctrl-Alt-N. A gente vai ver que versão a pessoa está usando, tá? Carlão, você está com tudo na mão aí. É, Salete, testa aí também se está com o Writer, né, instalado, tá? É, Thaís, Roberta, vamos ver se a gente aparece algum Ctrl-Alt-N que também funciona, tá? A minha versão é a 6.4, mas não consegui nenhum dos dois. Será que fiz errado? Não, não. Lembra, Carla? Eu comentei aqui, né? Uma colega reclamou que ela tentou e não funcionou nem o Ctrl-Alt-N, nem o Ctrl-Alt-C. Mas se você for no menu inserir, ele vai dizer, ó, qual funciona. Mas engraçado que ele diz, mas na verdade, na real, não dá certo. Então, por isso que eu falo, temos que nos basear na teoria e não na prática. Não tem instalado. Thaís, temos que instalar. Essa parte, tanto do Calc como do Writer, praticar nele é legal. É legal. Vai por mim. Tá na hora de instalar, né? É isso mesmo. Né? Demos a dica aí para nossa amiga. Vamos lá. Vamos para 27. 27 já foi? 27. O técnico de informática da empresa FRT Max foi designado a localizar dados do funcionário Pedro Roberto Borges, considerando que o técnico já esteja no terminal do Linux e na pasta em que encontra o arquivo salário TXT, que contém tais informações. Assinale a alternativa correta quanto ao comando para realizar essa pesquisa. O comando para buscar um conteúdo dentro de um arquivo é grep. Grep. O comando para buscar um arquivo, eu quero achar cadê esse arquivo tal de salários. Aí é find, né? Agora, com o arquivo, o conteúdo do arquivo, eu quero buscar um conteúdo dentro do arquivo, é grep. Então ali pra, não é get, é grep, letra C. Eu quero procurar por Pedro Roberto Borges, dentro do arquivo salário TXT. Grep. Beleza? Letra C de casa. Vamos lá, vamos lá. Mais um comandinho que cai pra caramba, hein? Esse comando é bom, esse comando é bom. Vamos pra próxima. 28. Ah, 28. A figura acima é parte. Joga lá. A figura acima é parte de uma planilha de vendas e foi extraída do LibreOffice.org Calc. Na célula C5, formatada com duas casas decimais, ok, e separador de milhar, veja, foi formatada como separador de milhar e não como porcentagem, certo? Foi aplicada a fórmula PROC-V, e aí vai. Vamos escrever a fórmula aqui, né? Vamos escrever a fórmula. Já vamos explicar a tal da função PROC-V. E aí? Vamos escrever aqui em azul. Volta aqui. Isto. Igual PROC-V B5. A9 até B12. A9 até B12. Ponto e vírgula. 2. Ponto e vírgula. 1. Então, primeira coisa, vamos por partes. Na função PROC-V, o primeiro argumento é o que, que eu estou procurando. Olha lá, B5 é 13.560. Estou procurando por 13.560, ok? O segundo argumento é aonde eu estou procurando. Isso. Está certo aí? Peraí, deixa eu ver. Isto, né? Onde eu estou procurando. E aí você vai ver que
A9 até B12. Cadê o A9? O A9, cuidado, né? O A9 está lá embaixo, né? Está lá embaixo. A9 até B12, é A e B. 9, 10, 11, 12. Isso é muito grande. Tem lá o 2.500. 2.500. Tem lá o 5.000. Tem lá o 7.500. E tem lá o 10.000. O 10.000. 10.000. E aí tem os percentuais. 5%, 10%, 15% e 20%. Tá? Eu vou procurar por esse valor aqui. Concorda que esse valor não está aqui? Esse valor não está aqui? Calma. Quando eu achar, eu quero trazer a segunda informação. A primeira informação são as metas de venda. E a segunda informação é o percentual, a porcentagem sobre as vendas. Esse último argumento, ele é um verdadeiro ou falso? Verdadeiro é 1, falso é 2. O verdadeiro significa que a tabela está em ordem. Está em ordem? 2.500 está em ordem. Aí ela funciona assim. Como eu estou procurando por 13 mil, procuro, não achei. Né? Como não tem o próximo, ele pega aqui esse anterior. Tá? Então, vamos lá. É como se eu desse para você um endereço. Nossas aulas serão aqui na Dr. Pedrosa 152. E aí você vem, né, com a tua folhinha, deixa eu ver, Dr. Pedrosa, aqui é número 100, aqui é número 110, aqui é número 120, aqui é número 160. Passou. Você volta e bate na casa anterior. Nesse caso, eu estou procurando por 13.560. Não é essa casa, não é essa casa, não é essa casa, não é essa casa. Não tem mais. Bato na anterior e pego 1, 2, a segunda informação. A segunda informação seria 20%. Só que daí, lembra, ela está formatada como milhar e com duas decimais. Por isso o que ele traz é 0,20. 0,20 é a resposta da letra B de bola. B de bola. Se aqui, ao invés do verdadeiro, tivesse o falso mesmo, né? É, a tabela não precisa estar em ordem. E ele só vai trazer se achar o valor exato. Estou procurando por 13.560. Não achei. Não achou? Tudo bem. Ia trazer como resposta, não disponível. Tá? Não disponível. Então, se tivesse 2, a resposta seria não disponível. Como estava 1, a resposta é letra B, 0,20. Cara, essa foi uma questão pesada. Essa foi uma questãozinha pesada sobre PROC V. Ok? Resposta B, vamos ver o que os nossos amigos colocaram aqui. Difícil mesmo, tá? Beleza. Resposta letra B. Legal isso mesmo, Salete. Tá? Então, né? É, tem um linkzinho ali, tá? Do LibreOffice, né? Para baixar o LibreOffice, isso. Tá ok. É, essa questão do PROC V, eu particularmente, eu acredito, se a banca quiser cobrar uma função mais complicadinha, é o PROC V, é a bola da vez. Então, é legal vocês se capricharem nessa função. Faz mais dessas na aula presencial, professor. Pode deixar. Lembrando, a Roberta, aqui do nosso grupo, acho que só a Roberta ela participa da turma presencial. Né? Nós temos uma turma presencial limitada a 6 pessoas, por causa da, né, da situação que a gente está vivendo. Né? Não pode ter aglomeração. Né? E aí, a gente tem feito encontros à tarde. Mas a gente abre, né, a oportunidade, se quiser fazer de manhã ou à noite, uma outra turma. Só que a segunda já está reservada para a nossa turma EAD. Segunda noite é a nossa turma EAD. Domingão é o domingão do Marcel,
né? E aí a gente vai encaixando outros eventos aí. Então, sinaliza o teu interesse, veja o que você quer e a gente vai colocando. Nova turma presencial, tem mais uma aula para fechar, início de setembro. Início de setembro já começa uma nova turma presencial. Vamos para a próxima questão? Vamos lá? Vamos lá? Não no simulado semana que vem, é semana que vem, né? A terça-feira que vem tem um simulado com eles, né? Bom, é, quem sabe? Quem sabe o capricho põe uma bem difícil. Vamos lá. 29. No LibreOffice Writer, para abrir a janela por meio da qual o número de colunas de uma página, de um documento, texto, pode ser modificado, o usuário pode clicar em eu quero criar um texto colunado. Texto colunado, jornal, revista, eu não quero criar uma tabela, eu quero criar um texto colunado. Onde é que eu vou? Eu até dei aqui a dica, né, que o formatar é legal. Formatar, tem formatar fonte, formatar parágrafo, formatar página, formatar colunas. Tem formatar colunas. Tem essa alternativa aqui para nós? Vamos lá. Não é tabela, é formatar. Formatar e depois colunas. A guia layout, layout é coisa do Word. Não é layout. Tá? É letra A realmente, formatar colunas. Resposta aqui para nós, letra A. Letra A. Show, né? Vamos para a próxima? A próxima e última questão da noite. Última questãozinha da noite. Joga lá. Considerando o navegador Google Chrome, versão 78, hein? É, em português, para abrir as opções limpar dados de navegação, basta executar a tecla de atalho. É, na verdade, esse limpar dados de navegação, se você estivesse navegando de forma anônima, não precisaria. Porque ao fechar a janela, ele automaticamente já limparia. Mas se você quer ir lá e limpar alguns elementos, escolher o que você quer limpar, você pode ativar esse recurso, que é o Ctrl Shift Del. Ctrl Shift Del. Ctrl Shift Delete, né? Ctrl Shift Delete. Resposta aqui para nós, letra A. Letra A. Beleza? Então, letra A, Ctrl Shift Delete, vai abrir o limpar da navegação. Você vai poder escolher o que você quer remover, o que você quer apagar. Resposta, letra A. E aí? Tá aqui o gabarito todo? 30 questões? Fechamos quando? 30? Não, 30 eu vi que não, porque alguns já erraram, se atrapalharam algumas, né? 29, 28, 27. Meu amigo, treino é treino, jogo é jogo. Tá? Senhor, só acertei 4. Vamos melhorar, vamos melhorar. Temos tempo para isso. Temos tempo. Temos tempo, temos vontade e temos o apoio. Estou aqui é para isso mesmo. Beleza? Vamos ver o que o pessoal colocou aí para nós. 28, Rafael. Parabéns, Rafael. Obrigado pela aula. Eu que agradeço, Carla, pela sua participação. Acertei todos. Ô, Salete, hein? Matando a pau. Tá? Um dia gabarito. Um dia da prova. É o que a gente precisa, né? É o que a gente precisa. Tá? Sempre tem coisa nova. Com certeza, sempre aparece coisa nova para a gente discutir. Pessoal, antes de me despedir de vocês, né, queria agradecer a participação de todos. Esse arquivo vai estar, essa gravação vai estar disponível depois no canal do YouTube, eu mando para vocês. Lembra, tem que me passar o e-mail, hein? Manda via WhatsApp, não manda pela mensagem. Manda via WhatsApp o teu e-mail que você vai usar para acessar no YouTube e eu vou cadastrar você lá, bonitinho, para poder acessar de forma reservada. E lembrando, segunda-feira que vem já tem nova aula. Quer participar? De novo, vintão, deposita, né, Itaú, Banco do Brasil, Caixa, PicPay, Nubank, né, ou tudo que a gente me encontrou na rua, ó, foi vintão aqui, né, acena para mim que eu pego o dinheiro, né, opa, não é assim, né, mas, tá, o quanto antes você fizer a sua matrícula, o quanto antes você recebe já a tua lista e vai podendo já trabalhando, já dando uma olhada, tranquilo, tá? Aguardo vocês. Ai, detalhe, nós tivemos 10 alunos, hein? 10 alunos.
A meta é dobrar a meta. Então eu quero um mínimo 20 para a aula que vem, pô. Eu quero 20. Convida os amigos, convida os colegas, diga que a aula foi boa. Gostou? Divulga. Fala que a aula foi boa, pô. Tá? Não gostou? Guarda para ti, pô. Tá? Não fica espalhando para os outros, guarda para ti. Mas eu sei que com certeza você curtiu, você gostou, você vai participar e vai convidar os amigos. Aula que vem, no mínimo 20. Tá? Nessa tivemos 10, 6 participando aqui, 4 que vão assistir depois, né, a gravação. Ok? Um abraço a todos. Vou dar uma olhadinha aqui nas mensagens, mas já me despeço de todos. Forte abraço e bons estudos. Até mais!